The booth and the president, two and the fancy dance, banker in his 3 feet two. The general and all of his troops, the truth of the matter is everybody poops. Ruas do meu bairro. A gente tá indo lá na casa de uma amiga nossa. Leva a hora pro Nobis, porque ela tá com anemia. Aí é bom pra anemia. Aí a gente tá levando aqui, aí. Aqui. Anemia não, é ruim pra anemia. É bom pra anemia. É ruim. Cura a anemia. Então é ruim. Tá escuro aqui, eu vou dar uma pausa. Benigno quer dizer que é ruim pra anemia porque acaba com a anemia. Né, Benigno? Né? Cadê a Eu tava com o medo pra ver a virou. Aí ele, nossa, pai, nem queria ver que nem chegava da vida. Ela é cagona, ela. É, faz de 100 anos. Tá. O nome dele é Darcy? É, o filho Darcy casou na mesma casa. Só que o nome dela... Dá outra visão agora. Dá. Tá escuro. Olha o cachorro. O que, que tem o cachorro? Quase passa por cima da cabeça do cachorro. É pior bater no carrinho do que no cachorro. De novo. É. Ô, oh, cidade. A cidade dos vampiros. Thank you.
pegar na geladeira. Tá fazendo carinho na minha perna, é. Isso aí, o cachorro pegou ele hoje aqui. Bateu nele? Bateu. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus, tão gordo. Eu vou a comida pra ele. Me entende o carinho. Ele tá limpando o olho. Tá limpando o olho. Tá limpando o olho. Vem cá, você tá banguelo? Vem cá, banguelo. Vem cá, banguelo. Eu tentei botar ele pra dentro. Ele vai ficar assim. E é banguelo? E é banguelo? Ei, você é um gato ou um cachorro? Fica fazendo carinho de gato? Carinho de gato? Você fica fazendo carinho. Seu fedorento. Fedorento. No caso tem uma lá aqui. Fedorento. Parou de comer os chinelos, gente? É aquela que comia tudo, você falou? Rapaz, por que não deixa fácil? Não. Agora é o gato. Ah. Mas o gato em casa é igual pra... Espia, me deixou. Eu pensei que ia descer a pé junto comigo. Peraí, deixa eu arrumar minha roupa, que minha roupa levanta toda. Fica furando minha costela.
Aqui é perigoso essa travessia. Hã? Farmácia. E agora? Os amores. Ai. Bora. Bora. Oh, sofrimento. Na pelanca. É, esse negócio terrível, né? É, fica ai. Mole. Escureceu. A rua do vampiro. Uhul, carreira boa. Foi assim que eu perdi o pedaço do sapato. Uhul. A rocha. Então, cara. Ali tem uma esquina, viu, lindo? Tá diminuindo a velocidade da esquina que passa carro, hein, lindo? A travessia, hein? A esquina é longe. Eita, ajuda a doidão! Tô sofrendo! Quebra a mola! Uou! É? Tem muitas... Não, não tem porco. No muro? De bicicleta, ó. Ela quer que dá joinha. É. Joinha andando de bicicleta. Ó. É bicicleteira de fuga. Na pedala. Força. Tchau. Então, gente, a missão de hoje a gente já cumpriu, que era levar o Oropronopis para nossa amiga que está necessitando muito, que está com anemia. E agora, tchau, tchau.